Muito bom dia. No Pod Doutor de hoje, o assunto é consórcio. E o nosso convidado é o diretor da Rodobens, Sebastião Cirelli. Cirelli, muito bom dia. Como é que vai? Bom dia, muito bem, graças a Deus. Obrigado pelo convite. Obrigado a você que nos assiste, né? Estamos aqui para ter um bate-papo gostoso sobre o consórcio, um tema cativante. Vamos aprender sobre o consórcio, porque a gente às vezes faz o consórcio porque o gerente do banco dá uma empurradinha, né? E a gente nem sabe se é vantajoso ou não. Às vezes faz só para agradar o gerente do banco. Ô Cirelli, diz uma coisa. Você é diretor do Rodobens Consórcio, é isso? Eu sou diretor da Rodobens Consórcio, da área de consórcio, dentro de um guarda-chuva, né, que é a Rodobens, com negócios financeiros e do setor do varejo automotivo. Antes de entrar na situação do consórcio, a empresa Rodobens é uma empresa... ela nasceu em qual cidade? Ela nasceu aqui em São José do Rio Preto, em 1949. O grupo nasceu em 1949 com uma concessionária de caminhões Mercedes-Benz. Nasceu com uma concessionária? Nasceu com uma concessionária. Qual o nome da concessionária? Hoje é Rodobens Veículos Comerciais, mas quando lá nasceu? Atrás, Ciraza. Começou com a Ciraza. E o fundador? Valdemar de Oliveira Verde. Foi o fundador. E ainda até hoje, a Rodobens é a família Verde, né, os principais acionistas, e que pese ser uma empresa de capital aberto, e que pese não fizemos ainda a oferta na Bolsa, mas está listada na B3, inclusive. Quer dizer, ela nasceu aqui em São José do Rio Preto, 1949. Faz tempo, hein? Faz bastante. Rapaz. Mais de 70 anos. E começou com uma concessionária. Começou com uma. Aí mudou para consórcio ou continua com concessionária? Continua com concessionária. Começou com uma... Não, peraí. Continua com concessionária. A gente sabe que continua, né? Eu tenho aqui a concessionária. Aqui em Rio Preto temos veículos comerciais, são a revenda de caminhões Mercedes-Benz. Temos a revenda de veículos Toyota, Hyundai e automóveis Mercedes-Benz. Quatro concessionárias aqui na cidade. Você sabe de uma coisa bacana? Eu sou rio-pretense, sou apaixonado pela minha cidade, né? Acho que todo mundo gosta daqui de Rio Preto. E eu me lembro, já falei isso aqui, que quando você chega em Recife, você desce lá no aeroporto, Guararapes ou dos Guararapes, aí você pega um táxi, a primeira empresa que você dá de cara é uma concessionária Rodobens. Me senti em Rio Preto quando eu desci lá. Que bom, que bom. A Rodobens está presente no Brasil inteiro, né? Seja através das concessionárias de veículos comerciais, então Cuiabá, Belém... Quantas concessionárias atualmente? 46 concessionárias ao todo, incluindo automóveis e veículos comerciais. Não teve uma época que existiu o banco também? Ainda existe o banco, Rodobens. Banco Rodobens. Banco Rodobens é um banco ainda focado... Não é para o público, né? Não é um banco de conta corrente, né? Sim. Ele é um banco que vem expandindo as suas atividades, mas ele não é um banco que tem agência. Está dentro das concessionárias, trabalha fomentando os negócios não só do grupo, como de parceiros também. E tem algum projeto, vou especular, não era o assunto? Não tem problema. Saber sobre essa plataforma de banco digital que virou moda, e você tem tudo pelo celular hoje. Nós temos, tem esse projeto? Temos projetos evoluídos, não como um banco digital esse que está na moda, mas como um banco ferramentas digitais para dar acesso aos clientes com financiamento, com oferta de produtos, como, por exemplo, crédito consignado público e por aí vai, entendeu? Que bacana, que bacana. E a sua função é diretor de consórcio? Eu sou da área de consórcio. O assunto era consórcio, eu mudei um pouquinho aqui, mas não vamos falar. Não tem problema. Por que o rapaz, o cidadão lá, o consumidor, tem que fazer um consórcio? Por que ele faria um consórcio, sendo que ele vai pagar e não vai ter, vai ficar naquela esperança do sorteio que não vem, dá o lance, não tira o carro, e esse é o passo que ele vai no banco, faz o financiamento e já pega o carro na hora e paga a parcela e boa. Uma pergunta muito legal, porque assim, eu costumo dizer que seria do amarelo se todo mundo gostasse do vermelho. Ainda bem, não é assim? Então tem quem prefere comprar à vista, tirar o seu capital que está empregado lá e imobilizar. Esse à vista não estamos encaixando nele. Mas tem quem consegue. Tem quem prefere pagar juros e fazer um financiamento e pegar o bem de imediato. E tem quem consegue se planejar, se programar através do consórcio. A essência do consórcio é você pagando um pouco por mês, num grupo de pessoas, e todo mês um é sorteado ou contemplado por lance, e aquele naquele mês retira o bem, pagando taxas menor do que um financiamento.
Então, se você vai para o financiamento, você vai pagar taxas de juros. Se você vai para o consórcio, você vai pagar uma taxa de administração. A diferença é que o valor da taxa de administração é bem menor que a taxa de juros. Então, essa é a diferença. Né? Você... Só que com uma questão, a taxa de administração você paga antes, né? Você não está com o bem na não, mão. Não, mas é isso que é a diferença. Então, se você quer o bem de imediato, você paga juros e vai pagar mais caro por isso. Se você não precisa do bem de imediato, você faz um consórcio e vai pagando... Que aí você economiza. E vai economizar e vai ser contemplado. A taxa de administração de um consórcio hoje varia enquanto no mercado, aí você sabe. Você tem depende do produto, do prazo, mas se você pegar um automóvel, por exemplo, né, vamos falar do público de automóvel, você vai pagar 15% ao longo do prazo todo, então em 70 meses. Quer dizer, um automóvel de 100 mil reais, você vai pagar 115 mil, nessa média. E aí divide na conta. Divide na conta, grosso modo, é isso. Exatamente. Agora, se for um caminhão, por ser utilitário... Você tem desde... É menos a taxa ou não? Você tem taxas de 9%, 8%. Ah, aí... Depende do prazo. Ficou bacana, hein, Sirene? Então... Aí sim. Ficou bacana, porque 8, 9% você dilui. Ao longo do, isso, você dilui aí 100 meses? Qual que é a média de... Nós temos consórcio de caminhões de 60 a 120 meses, né, até prazos menores. O ticket médio sai na casa de 80 meses, por aí as pessoas preferem os clientes. Entendi. Consórcio de caminhões hoje, majoritariamente quem adquire são pessoas jurídicas, grandes transportadoras. Então nós temos... Tá. Que vai contemplando conforme a necessidade. E vai renovando a frota. E vai renovando a frota. Então, as pessoas têm uma visão, às vezes, equivocada de consórcio. A consórcio é para quem não tem dinheiro. Consórcio é para quem consegue poupar, para quem consegue guardar um pouco por mês. Por isso que, muitas vezes, nós falamos que é uma poupança forçada. Porque se você não tiver um boleto para pagar todo mês, uma conta para debitar... Não guarda o dinheiro, vai embora. E quando você tem esse objetivo, você meio que... É como se fosse um personal, né? Você é obrigado a fazer aquela atividade ali. Ô, Cirelli, vamos falar... Agora, é Rio Preto. São José do Rio Preto é meio que um berço desse segmento de consórcio, né? Eu me lembro, olha só, vou revelar a minha idade aqui, do Garavello de Lins, que era um dos consórcios. Você lembra dessa época? Lembro. Sou dessa época. Você é dessa época? Também sou. E vou aí entregar depois... aqui também a idade. E depois nós vamos saber como é que você começou na Rodobens. Tá bom. É o seguinte, então, Rio Preto tem várias empresas de consórcio, né? Tem várias. Que nasceram aqui, que são empresas que estão sediadas aqui. Estão até hoje aqui, né? Você tem... A Rodobens foi a primeira administradora de consórcio do segmento de veículos pesados do Brasil. Você tem o ano da Rodobens, quando iniciou com o consórcio? 1966. 66? 66. Então é antes do Garavello, eu acho. Eu não sei. Ou na mesma época, não eu sei também dizer. Não sei dizer. As outras administradoras focaram muito em consórcio de automóveis quando nasceram. Né? E então, a Rodobens Imóvel? A Rodobens começou com veículos pesados, caminhões na época. Depois, e aí todo o ecossistema do veículo pesado. Então, implementos rodoviários, carrocerias e por aí vai. Depois vieram automóveis e o consórcio de imóveis na década de 90, no início da década de 90, que foi quando o Banco Central autorizou o consórcio de imóveis. Ah, tá. Mas antes consórcio de imóveis só a partir de 90 no país. Antes do consórcio de imóveis, nós fizemos uma experiência por alguns anos, foi bem sucedida, com um consórcio de casas pré-fabricadas de madeira. Ué, da Casema. Eu tenho uma dessa. Eu tenho. Ficava ali na Murchi de Onça, a exposição. Até hoje, se você passar lá na Murchi e parar para reparar, hoje é onde é o refeitório da Rodobens. É onde é a casa. E ela tem um pedaço da Casema lá ainda. Eu tenho, viu? O dia que você precisar mostrar uma casa, eu te cedo então a minha. Então nós começamos com o consórcio de imóveis, pioneiramente, antes... de ter o consórcio de imóveis. Era o consórcio de casas pré-fabricadas Casema. Ah, então começou pela casa da Casema. Que bacana. Para você ter uma ideia, e o produto da Casema, assim, falando, é excelente. Eu não sei se a empresa está ativa ou não, porque eu me lembro que essa casa foi construída em 95. Em 95 foi a construção da casa. Nós já estamos em 2022, então ela está com 22 mais 5, 27 anos, sem manutenção. Só troca o piso, que não é de madeira. Que não é de madeira. Então, assim... Pô, essa informação eu não sabia, que legal. Essa região nossa aqui, ele tem poucas casas assim, mas
Em outras regiões do país era muito comum, né? Ainda é, o Paraná é muito comum, casa de madeira. Ah, sim, mas lá acho que é tábua, né? É, é diferente um pouquinho. Então, não, a casa da casema é de alta qualidade. É, a casema é madeira maciça e tudo. É, isso aí. Agora, falando dos consórcios, aqui em Rio Preto, que eu me lembro, nós temos o Tarrafe, o Finama. Aqui, o Finama aqui, com sede aqui, né? Com sede, uma né? matriz aqui. Aí você tem outras administradoras que têm filiais aqui, né? Que gravitam nesse ecossistema. Então... Canopus está aqui, tem o Embracon. Canopus também, é, o Pedro acho que é daqui, né? O pessoal, era um pessoal que era da Rodobens. E aí foi para Canopus. Foi lá e ficaram sócios na Canopus, que é uma administradora de Cuiabá. Ah, de Cuiabá. Já existia. Então, Cuiabá. Realmente, São José do Rio Preto se tornou... Aí, Araçatuba também, eu me lembro que tinha um consórcio toda, forte de Araçatuba, Franca, né? O meu primo, inclusive, está na frente lá no consórcio em Franca, muito bacana. Legal. E, bom, que legal esse assunto de consórcio. Agora nós vamos querer saber o seguinte, se essa taxa de administração compensa ou se quando o juro estava barato não compensava, se agora está compensando. E isso nós vamos perguntar para você, para explicar isso melhor e saber da tua história da Rodobens, logo após o nosso comercial, que a gente vai para um breve intervalo e a gente volta num minuto só. A melhor parte do seu dia está aqui no SBT. Carlos Hernandes e Demorô vem com muito bom humor, bem na hora. Fantástico, maravilhoso. Em seguida, fique bem informado. O que é notícia você vê primeiro aqui. SBT Interior, primeira edição. Então nem muda de canal, eu tô aqui te esperando. Os assuntos do momento com a Mira Filizola no sofá mais famoso do interior. SBT e você. É isso aí, meu amigo. Logo após, rola aquele bate-bola com um time de peso, SBT Esporte. Em seguida, vem a faixa Tela 2, conteúdos exclusivos da plataforma digital do SBT, Tela 2. No início da noite, os principais fatos do dia você vê no SBT Interior, segunda edição. Toda hora, você tem um bom motivo para ficar ligado aqui no SBT. Informação e diversão na medida certa. Estamos de volta, o nosso convidado é o Sebastião Cirelli, é diretor de consórcios do grupo Rodobens. Cirelli, a gente estava falando sobre essa questão de juros, de consórcio, que é isso que, eu acho que quem está em casa nos assistindo precisa saber e quer saber. Com essa alta de juros, o consórcio ficou mais vantajoso ou ele é vantajoso mesmo quando o juro está baixo? Como é que é isso aí? Para a gente poder entender certinho se deve ou não deve fazer um consórcio. Olha, consórcio, nós vamos dizer assim, consórcio sempre é bom. Se você pegar dados da ABAC, que é a Associação Brasileira das Administradoras de Consórcio, tem um estudo que compara a taxa Selic, a evolução da taxa Selic ao longo dos anos e a evolução das vendas de consórcio. Então, se você pegar os últimos 10 anos, 2010 para cá, sim, 12 anos, a evolução do segmento de consórcio ela é crescente. Nesse período, a taxa de juros... Quer dizer, subiu, as vendas só aumentam? Só aumentam. Desde o ano passado, Desde 2010 é crescente? Crescente. Desde 2009 ela é crescente. Ela é crescente. Ela é crescente. O ano passado cresceu 35% o segmento. Esse ano, até o mês de abril, que são os dados da BAC, está crescendo 15%. Então, é um segmento crescente. Quando você compara com a taxa Selic, por exemplo, foi a 14, veio a 2 e tal, agora está aí nessa casa de 12%, ele continua crescendo. Quando a taxa Selic veio a 2%, nós continuamos crescendo. A venda de consórcio continua crescendo, mesmo a 2%. Se a gente voltar um ano atrás, a taxa estava nesse patamar. E nós vendemos muito menos. O segmento cresceu 35% no ano passado. Com a taxa de juros baixa. Com a taxa de juros mais então baixa. A perspectiva de crescimento para esse ano? Acima dos 35%? Acredito que não. O mercado é porque subir tá falando... 35%, acima de 30%, já sobre forte, os 35% que subiu é muito. O segmento fala em 15%. É muito crescimento. O segmento fala em 15%, 12% a 15%.
Nós estimamos crescer algo em torno de 20%. Essa é a nossa expectativa. É para isso que nós estamos trabalhando. 2022, um crescimento de 20%. 2022 versus 21, vis-à-vis 21. Excepcional crescimento, né, Sirene? Justamente porque... Agora, vende no Brasil todo? A Rodobens está presente no Brasil em todo, em todos os segmentos. Então, nós temos lá desde um consórcio de motocicleta, para aquela pessoa que está querendo sair do ônibus para ir para a moto, depois ir para um carro. Certo. Então, nós temos um consórcio de motocicleta, até um consórcio de um caminhão que custa mais de R$1 milhão. E aí você tem automóveis, consórcio de serviços, que é uma novidade mais recente, não tão recente, não tão nova, mas... Mas que tipo de serviço? Para contratar um advogado, por exemplo, pode pagar? Por exemplo. Pode? Pode pagar um advogado. Olha aí a ordem dos advogados. Não sabíamos disso. Pode fazer uma cirurgia estética. Pode fazer uma viagem. Cirurgia estética também? Pode fazer uma viagem, pode fazer um curso no exterior, um curso aqui. Qualquer tipo de serviço. É quase como se fosse um consórcio de dinheiro, porém determinado por você um serviço. Você, de acordo com as regras do Banco Central, que é quem normatiza o segmento, você tem que efetivamente pagar o serviço. Eu não posso entregar o dinheiro na mão... Você paga o serviço. Eu pago o serviço. Então, e quem garante esse serviço? O próprio consorciado, o próprio cliente. É, você faz uma porque análise... Porque não tem o bem como não garantia. Não tem o bem como garantia. Você faz uma análise de crédito dele, assim como você faz um crédito pessoal. Mas precisa de fiador, de avalista, no caso? Não precisa, seria... assim. A não ser que você olha lá, a situação está bem crítica, né? Rapaz, fala assim, é só com avalista. Aqui está difícil. Aqui está difícil, né? Então, assim, você pode usar isso para... É uma novidade, eu não tinha esse conhecimento. É um negócio mais recente. Porque o que a gente sabe é que o consórcio, ele financia um bem e a garantia é o bem. É. E é complicado essa garantia do bem, porque também não vamos falar que é só flores, porque eu sou advogado e como você advogado... Conhece, é, você sabe do quando negócio. Você está inadimplente com um banco de um financiamento, tem negociação. Você vai lá, o cidadão deve 20 mil, 30 mil, passa um tempo, né? Não localiza esse veículo. Está com busca e apreensão, os bancos geralmente dão uma facilitada e negociam o preço. Com o consórcio, pelo que eu me lembro da minha experiência como advogado, eu nunca consegui redução de preço na negociação do inadimplente. Isso é verdade? Procede isso ou não? Depende muito do caso. Tem caso que a gente negocia bastante. É mesmo? Novidade, porque os consórcios que eu vejo aí, olha, não querem saber, hein? É mesmo? Tem. Bacana. Sim. Agora, diz uma outra coisa. Interessante isso daí. O cidadão parou de pagar o consórcio. Não aguentou mais pagar. Pensou que o carro ia sair em 3 meses. Saiu, não saiu, né? Aí não saiu, não consigo pagar. Aí ele para de pagar. O que acontece com esse cidadão? Só, quando ele com esse cliente? No nosso caso lá, nós tentamos de toda maneira que ele não pare de pagar. Fazemos, assim, negociações de todos os tipos. Pra ele voltar a pagar. Pra ele continuar pagando, porque a gente entende que aqui... Tipo assim, deixa as atrasadas, começa deixa a pagar daqui pra frente. Passa a pagar a partir de agora. E aí, tá. Ah, não consigo pagar, então vamos aqui dividir mais um pedaço, joga pra frente. E não tem carência desse tempo aí, não, um ano, dois anos, eu quero nós voltar. Nós temos uma norma, e aí, assim, uma regra nossa, depois de... 100 dias a cota cancela, né? Mas nesse período de 100 dias a gente tenta de todas as maneiras para que o cliente... com 100 dias cancela. É, mas é uma regra nossa, né? Cada administrador. Mas se ele ir lá e insistir muito, consegue ativar? Não consegue. Talvez ativar, consiga. Consegue ativar. Se tiver vaga no grupo, enfim, mas a gente, óbvio que nós queremos que o cliente fique. É esse é o objetivo. Mas é isso que precisa. É isso que precisa. Tem que, as empresas têm que dar valor no cliente. Não tenha dúvida. Tem que ser valorizado. Não tenha dúvida. Não tenha... Todos nós dependemos de clientes. Nós somos clientes. Queremos Sim, ser bem claro, tratados. Claro. Queremos ser bem atendidos. Então... Mas digamos que esse cliente não Parou. Consiga voltar. A Parou. Situação dele realmente está difícil. Mas ele já pagou lá 10 mil, 15 mil reais e, você tem, e não consegue você pagar. Você tem, pela regra, ele continua concorrendo ao sorteio. Então, no momento em que ele for, aquele número dele for sorteado... Ele continua concorrendo, mesmo estando inadimplente. A partir do momento que aquele número dele é sorteado, ele recebe o percentual que ele pagou de fundo comum. Ah, ele não pega o bem. Ele não pega o bem, ele recebe aquilo que ele pagou de fundo comum. O que é o fundo comum? Você paga a taxa de administração, que fica para a administradora. E o fundo comum, que é o que é rateado entre os participantes para comprar o bem. Então ele recebe aquele bem, aquele valor que ele pagou, deduzido uma penalidade porque ele parou de pagar. Então, não é negócio ele parar de pagar. Não é negócio, mas espera só um minutinho. Ele recebe essa taxa que ele pagou, mas a taxa de administração ele vai pagar proporcional ou vai não, pagar... É proporcional, proporcional. Ou vai pagar no total? Não, é proporcional. O que ele tem ali é uma penalidade. Tem uma multa de acordo com o prazo dele.
Ah, mas então a taxa de administração é proporcional ao que foi pago. Não é total. Não, não é a taxa total. Senão não sobra nada. Não sobra nada. É, dependendo de quanto ele pagou. Então, se ele não for sorteado, se o número dele não cair no Não sorteio, caiu. O cara é pé frio. O grupo encerra. Quando o grupo se encerra, nós fazemos a devolução. Só no encerramento do grupo. Só no encerramento do grupo. Essa informação eu sabia que era no encerramento do grupo. Essa que você trouxe agora. Que ele continua... Concorrendo no sorteio. Isso. E aí, nesse momento que ele for sorteado, ele recebe a proporção dele que lá, ele desconta pagou. A penalidade, ele recebe. Exatamente. E essa penalidade existe para quem não tem sorteio e lá no final pegar o dinheiro de da volta? Da mesma forma. Também tem uma multinha para pagar. Da mesma forma, Ô Cirelli, aproveitando essa sua vasta experiência, aliás, qual que é a sua formação, para a gente saber? Eu sou formado em ciências contábeis e matemática, sou professor de matemática. Ah, é? Mas fiz pós-graduação, MBA em gestão empresarial e marketing e vendas também. Né? Ah, bacana, hein? É, parabéns. Uma Diz uma coisa, começou na Rodobenção com quantos anos? Comecei na Rodobenção com 16 anos, estou há 38 Menino. Anos. Estou há 38 Menino anos na Rodobenção. Menino de 16 anos? É, comecei lá como auxiliar de escritório lá. Rapaz, essa empresa proporciona tudo isso. Quantos funcionários tem hoje a Rodobens aqui em Rio Preto? Aqui em Rio Preto temos aproximadamente, lá no complexo onde é a administração, aproximadamente 1.000 funcionários. Aí você tem mais as concessionárias. Na administração? É, aproximadamente. Só no complexo ali, no centro administrativo. A gente chama de centro de serviços compartilhados. 1.000 funcionários? É isso aí. Rapaz, é gente pra dedéu. É gente pra dedéu. Como é que você fez essa pandemia? Então, a pandemia, quando começou, nós fomos todos para home office. Logo, obviamente, no primeiro momento, pô, faltou equipamento, alugou equipamento, comprou equipamento e tal. Aquele prédio ficou vazio. Fantasma. São três prédios que nós temos ali no complexo e ele ficou vazio. Nós já temos há algum tempo liberado para uma parte que queira voltar, faça lá um trabalho no escritório. Porque alguns não querem ficar em casa, preferem ir para o escritório e tal. E agora, a partir de julho, nós estamos programando uma volta de todo mundo num formato híbrido. Um dia no escritório, 4 dias em casa. Cirelli, esse é o modelo ideal? Não sabemos. Nós vamos descobrir. O que nós sabemos até agora é que funcionou... O Elon Musk fez todo mundo voltar. É, Elon Musk... Ele estava bravo lá, né? Estava bravo, ele tava mandar bravo. Embora. Mas teve um não, cara... Eu penso que o trabalho presencial é mais efetivo do que o home office. Na minha opinião. Elon Musk falou para todo mundo voltar. O cara do Airbnb já falou que não quer ninguém no escritório mais. Então, assim, depende da atividade. No nosso negócio, as concessionárias continuaram funcionando normalmente, né? Dentro da, respeitando as regras de cada cidade, quando tinha lockdown, carro, essa coisa toda. E a parte de escritório, home office, back office, passou a atuar de casa e funcionou muito bem. O ano passado, a parte de consórcio e todas as áreas do grupo tiveram recordes de resultado, recordes de produção. Foi esse trabalho home office? Um trabalho home office. Rapaz. Né? E o que é interessante... É o que eu penso, porque eu acho que é o home office. Não, e você vai se surpreender com o que eu vou dizer agora. Então, nós estamos voltando no modelo híbrido a partir de julho agora. Né? Ah, um dia no escritório, vamos calibrando isso. A maioria das pessoas não querem voltar. Quer ficar em casa. Porque ele... Tem a comodidade de casa, alguns têm filho, quer levar na escola, quer participar mais da atividade, enfim. E no segmento de tecnologia da informação, a turma de TI, essa turma, então... Adora em casa, preferencial. Nós temos companheiros que moravam aqui, trabalhavam aqui conosco, e voltaram para a sua cidade e continuam trabalhando conosco. Entendi. Está acabando o nosso tempo, eu queria fazer mais uma pergunta para você. Dessa grande empresa que nasceu aqui em Rio Preto, que é a Rodobens, atua fora do país, do Brasil? Tem uma operação na Argentina de caminhões Mercedes-Benz e automóveis Mercedes-Benz. Buenos Aires? Buenos Aires, na grande Buenos Aires, tem operações lá já há muitos anos. E só para o brasileiro saber, porque a gente vê muita notícia, rapidinho, como é que está a Argentina, assim, a economia da Argentina? A economia da Argentina está bem complicada, está bem difícil. Mas as nossas operações estão caminhando, estruturadas, né, dentro da realidade argentina, mas estamos bem, né? Estamos trabalhando. É legal lá. Perguntar isso aí, porque a gente vê alguma coisa aí
sobre a situação da Argentina, porque teve uma postura bem diferente do Brasil, e eu fiquei curioso. Estamos muito melhor. Estamos muito melhores, mas muito melhores do que a Argentina. Ah, que bacana. Então, a economia brasileira está muito melhor que a gente. Muito melhor, apesar dos percalços, apesar das dificuldades. E a gente está ouvindo isso de alguém que tem negócios na Argentina. E tem um consórcio também, Rodobens, lá ou não é o consórcio? Não, não temos o consórcio. Até já tivemos, mas não temos mais lá. Lá tem um outro formato, de plano de ahorro, né, um modelo diferente. Nós não temos mais. Temos até uma operação pequena lá, mas não é o grande negócio. Mas está certo. O negócio é o Brasil, então. É isso aí. O negócio da Rodobens é o Brasil, é o brasileiro. É isso aí. Olha, Sebastião Cirelli, foi uma honra recebê-lo aqui. Eu sei que você tem, o seu tempo é preciosíssimo. Que isso. Agradeço demais. E você que está em casa, que pôde participar dessa entrevista com o Sebastião Cirelli, nós aprendemos sobre o consórcio, eu aprendi muito. Quero te agradecer. E você tem um minutinho para despedir aí da... Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês, falando um pouco da nossa organização, falando um pouco do segmento de consórcio. E, obviamente, deixar aqui uma mensagem que nós acreditamos muito nesse país. A Rodobens é uma empresa que sempre trabalhou e recolheu os impostos e empregou muita gente e continuará empregando, porque nós acreditamos nesse país. É isso aí. E a gente também te agradece e diz o seguinte: quem gera emprego no país não é governo, não. São os empresários. Parabéns a todos, um feliz sábado e uma ótima semana.